desde os 14. Pátio do Chute. Aqui uma rapariga que morava aqui há muitos anos. Essa capa ainda é dela. É bonita. Sombrinha. Olha uns arros. Se eu tenho lá em casa, já estão todos. Velhotes. Seis mil e 200 metros.
E pronto, já chega. Já chega de subida. Isto pouco eu descansei nestes últimos dois dias. Quanto é que eu subi? 6.350. Provavelmente está aí 6 km de subida já.